Seu Max, Max Figueiredo. Max Figueiredo. Amigo meu das antigas. Quadrinista, eu não sei nem se faz quadrinho ainda. Deu uma parada. Deu uma parada. Mas a vontade de voltar é todo dia. Vem, vem. Já tá aí. Quem faz quadrinho. E ele, e pra quem não tá se ligando com quem ele parece, ele é sósia do Samuel L. Jackson. Não é isso, o Lenny? Perfeitíssimo. Não é perfeito? É? Nossa. Se colocar o tapa-olho... Samuel, Sammy Davis Jr. É. Então, é aquilo que ele tava falando aqui, né, comentando. Então, a gente então começa, é assim, né? quando percebe que tem uma semelhança, aí você vai adaptando pra... É, você eu vai... conheço o sósia. Tá funcionando o... Vou fazer um teste, um, dois, três tá. aqui. Tá, tá né? Som. Tá. Eu conheço sósias que faz cirurgia plástica, é. Tipo, faz dieta. Faz dieta. É, muda até maxilar, entendeu? Tipo, põe prótese no queixo, botox. É, eu já me falaram. Porque assim, eu mesmo não acho parecido com o Tony Stark. Né? Mas assim, muita gente fala assim, cara, eu tô Tony Stark, até cabeludo, eu posso estar com só um saco na cabeça, vão falar, eu tô Tony Stark de saco na cabeça. Então assim, tem gente que olha e bate e na hora já vem, porque tem algumas coisas, tem uns brilho, uns traços, passe de relance, você vê o Tony Stark. Você, por exemplo, você lembra também o Tony Stark? É, com esse óculos e tal. Se você põe um contexto, né? Vamos botar um contexto aqui, ó. Aliás, eu quero um também, poxa. Vamos virar Tony Stark. Pronto, agora tá mais parecido com o Tony Stark, não tá? Tá mais parecido. É. Mas aí, por exemplo, esse cavanha você não tinha, né? Esse cavanha que sempre tive. Sério? Sempre tive. Mesmo assim, tipo... Sempre gostou. Né, sempre usar, gostei de cavanhaque, sempre gostei pelo meu mestre, que é o Juarez Machado. Tá. Não sei se você lembra. Lembro. Fazia umas vinhetas no Fantástico. Pois foi desenhava uma bicicleta. Foi pra Paris. Saía andando de bicicleta, né? É. Enfim, pra mim ele sempre foi uma referência de pintor, assim, essa coisa meio D'Artagnan, assim. E eu sempre gostei desse visual. E aí quando ele fez Chaplin, né, que o pessoal falou, pô, vi um filme que era você. E assim... Tipo, ninguém conhecia o Robert Downey Jr. Conhecia, tipo assim, fazia série. É, Chaplin foi o primeiro grande papel que ele seriado, fez. Seriado. Né? E ele tava numa decadência dos seriados, que ele não ia nos seriados, ele faltava, tinha problemas, né, pessoais, né, com droga e tudo mais. E aí o pessoal foi dando meio que uma afastada nele. E deram uma chance no Chaplin. E aí ele pegou e abraçou, perfeito. Quem viu o Chaplin, né, é perfeito aquilo. Então, assim, o pessoal passava na rua e falava, pô, tem um filme bombando aí e tal, é a sua cara. E aí, quando ele fez o Homem de Ferro, aí era todo mundo. Aí era o entregador de pizza querendo fazer selfie. Né? Tipo, era 5 segundos, assim, o cara do pedágio. Pode crer. Você para no pedágio, eu posso fazer uma foto? Eu falei, porra. Aproveita logo, antes que é pedágio. Aí você vê que você tá parecido. Aí que você fala, cara, será que eu faço? Tipo, tira a sobrancelha? Eu falei, não vou mexer em nada. Porque tem um problema que também, às vezes, tem gente que mexe e de boa, assim, vive a vida da pessoa. Vive, né? Se transforma, né? Mas transforma. Eu nunca quis fazer... Uma vez eu fiz pro Ana Hickman. Teve um programa desses da tarde, sei, né? Dela. E aí me chamaram, como sósia também. Ana Hickman, calma aí, Ana Hickman. É. Tá falando gostosa, baby. Gostosona. Oh my God. Mulher, vamos lá. 4 metros de altura. Tá eu perto dela, então. Ela é muito alta. Parece que eu diminuo mais ainda, né? Porque quando aparece alguém gigante assim do seu lado. E aí tava ela lá e tal. E aí eu fui num cara que é o visagista, que é o Robson Trindade, que ele trabalha visual das pessoas, de famosos e tudo mais. E aí ele me falou, olha, o Robert tem não tem uma entrada, você tem umas entradas, então vou forrar, ele põe aqueles pozinhos de barba, pó de barba. Pó de barba, chama pó de barba. Pó de barba. E aí, tipo, preencheu aqui o cavanhaque, afinou minha sobrancelha, que eu tenho a sobrancelha mais grossa. E aí foi modelando pra ficar igual, né? E aí você fala assim, cara, não sou eu. Ficou parecido. É o Tony Stark, cara. É. E aí dá uma sensação esquisita. Parece que você tá com uma máscara de uma pessoa, né? Parece. Mas, Marcos, você fez alguma coisa tipo sobrancelha? Não, eu... A barba mudou o corte? A barba não, a barba é essa mesmo. É essa mesmo, você não fez nada diferente. A minha é só a sobrancelha que eu afinei aqui por dentro, né? Porque deu a minha sobrancelha, ela é arredondada aqui e eu dei uma afinadinha, ah, né? Ah, tá. Dei uma afinada na minha sobrancelha. É que eles dão, né? Uma cuidada, assim, só pra ficar cuidado, mais próximo. Entendeu? Aí cortei um pouco dos cabelinhos do nariz. Tomou um banho, botei um perfume francês. Mas o que eu mais acho parecido são os olhos, né, cara? Os olhos são. Porque ele tem um olho mais fechadinho, tem um olho mais fechado, né, que é no... Eu não sei, ele é o quê? Alguém... Você dá uma pesquisada no Google qual é a ascendência dele? Ele é libanês. Ele nasceu no Líbano. Quem não nasceu no Líbano foi para os Estados Unidos, né? Chegou lá, conheceu a Sandra.
Acho que a história é essa. Entraram num ônibus e foram felizes. Foram felizes para sempre. Acelerando.